humanos, estou aqui eu no CSGO.net, $1,869 com uma única meta. Hoje eu vou buscar a medusa e vai ser tudo nos 3%. Tudo nos 3%, hoje eu vou buscar essa medusa. A gente vai ter 17 tiros de 3%, tá? Alpi Medusa é nossa, irmãos! Alpi Medusa é nossa, irmãos! Isso se chama CSGO.net! Isso se chama cupom ATOR 40% de bônus! Você que quiser depositar aí no CSGO.net, utilize o cupom ATOR 40% de bônus! Ó, tem gente ganhando AK aqui em tempo real, tem gente ganhando um monte de coisa. Além de te dar os 40% de bônus, o cupom ATOR também te dá a chance de ganhar 14 facas Doppler. 14 facas Doppler. Para participar, basta usar o cupom ATOR aqui no CSGO.net e preencher este formulário de 14 facas Doppler, valor R$36 mil. Eu falei que eu ia buscar a medusa. Agora chega a medusa pra nós, hein? Pega uma Dragon Lore agora. Cara, minha Dragon Lore mais barata é 5 mil doll, pô. É o 3 doll aqui dá $250, caralho. Vamos um clique só, de sacanagem? Já estamos no lucro mesmo. Que apertou, olha que filha da puta. É isso. R$1.000 à toa. Era só pra fazer a emoção. Não ia clicar nessa porra, não. Vou abrir cá. E a medusa? Cadê o vendedor da medusa? Não vai fazer isso comigo. Pô, vou garantir outra medusa, velho. Imagina ganhar duas medusas em um vídeo. É nossa. Então, se essa medusa não chegar, a gente já tem uma reserva. Já tem uma reserva, duas medusas e um vídeo. Um vídeo, duas medusas. Porra, mas tem que aparecer 3.33 aqui, senão dá errado. Caralho, era pra ser a outra, porra! Não, calma, então peraí, continua. Vamos escolher outra aqui, mano. A gente tem que fazer 10 vezes errado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, agora o que vocês quiserem, nós pega. Meu Deus. 2. Ai, cara. 3. Ai. Não deu pra pegar a terceira medusa. Isso é CSGO.net. Quem quiser entrar aqui no CSGO.net, utilize o cupom ATOR que você ganha 40% de bônus no seu depósito, fechou? Caralho, um Titan. Tá bom que não é um Titan do caralho, mas é um Titan. We are the champion, my friend. Tá lá, meus lindos. Uma medusa field tested, que em dinheiro real vale R$13 mil. Esqueça absolutamente tudo. 5. 4, 3, 2, coming in, flex. Olha essa Alpi Medusa, meus lindos. Que Alpi maravilhosa. Ela veio testada em campo, bem clean. Pouquíssimo desgaste nela, porque como vocês sabem, a Medusa só muda o brilho. Então ela veio bem brilhante por estar field tested. Você gostou do profit do Saulão? Quer tentar fazer o seu próprio profit? CSGO.net, cupom ATOR, 40% de bônus. E você ainda participa do sorteio de 14 facas Dopplers para 14.
14 vencedores diferentes. SGO.net, cupom ator. Esse foi o Profit de hoje. Deixa seu like aí no vídeo do YouTube, que a próxima meta é a Dragon Lore. Você confia na Dragon Lore? Chapuleta o dedo no like que o Saulinho vai tentar.